vontade do cara, beleza? Posso participar? O que você tá achando dessa missão, Aiden? A gente chegou até aqui, não chegou? Vamos terminar. Vou morrer tentando, certo? Então, o que espera por vocês depois que a missão terminar? Minha esposa Márcia. Nosso filho tá pra nascer. Tô felizão. Estamos tentando ter um filho faz um tempão. E parece que finalmente fizemos alguma coisa certa. Viu? Eu falei que alguém precisava vir até aqui pra te dar uma ajuda. O Ro é mesmo bem durão. Com certeza. Você conhece a história dele? Viu as queimaduras no rosto e no pescoço dele. Eu tava lá quando ele entrou arregaçando em uma zona escura em chama só pra tirar um recruta de lá. É, o cara é bem durão, mas... poucos caras vão mandar o papo reto como ele manda. É isso aí. Beleza. Hora de descansar os olhos. Só um momento, cavaleiros. Uma coisinha especial pra esta noite. Uau! Você é o cara, tenente. Aos nossos camaradas caídos. Aos caídos. E às mulheres bonitas. Por que quer excluir sua esposa? Firme e forte, rapazes. Firme e forte, tenente. Já passamos pior, não é? Lembra dos voláteis no antigo porto? Nossa, aquilo foi uma carnificina. Foi mesmo, e a gente superou. Vamos ter mais uma boa história para contar para a família. Não tô certo? Sim, senhor. Tem algo me incomodando, Aiden. Os renegados. O que tem eles? Estão em todos os lugares. Se espalhando pela cidade como baratas. Mas aqui, a maior antena da cidade. Local estratégico e nenhum renegado. Ah, nada do que eles fazem tem sentido. Bem lembrado. Primeiro alguém ativou a eletricidade. Sei lá por quê. Depois, quando eu questionei um oficial dos renegados, ele resmungou alguma coisa sobre instalações do EGS que estão tentando localizar. Não fez muito sentido se você quer saber X-13 ou algo assim. Mas estou preocupado com o que estão planejando. X-13? Eu já ouvi sobre esse lugar. Ah, é? O que você ouviu? Eu sei que o Waltz também está caçando esse lugar. Alguma ideia sobre onde fica? Bem, se for real, pode ser um complexo do EGS. Super secreto e bem escondido. Mas depois que terminarmos com essa merda, talvez a gente descubra o que é e encontre primeiro. Mas agora, você precisa de um sono de beleza. Os infectados gostam da gente mais quando estamos descansados. Aquele som que você tocou era muito bom. Bora ouvir mais um pouco. Você queria mais e vai ter mais. Vem me ver na guilda rapidão. O Matt trouxe o transmissor? Tá seguro, garoto. É pra todo... Aiden, tá indo bem até agora. Estamos tentando, né, Ro? Tenho boas notícias. Recebi informações sobre um certo médico do EGS. Quem é? Onde? Preciso de tempo. Vamos terminar nossa missão aqui. Vocês vão pro topo da torre instalar o transmissor. O Ro vai estar comigo no subterrâneo. Eu também vou. Ro, de novo isso? Sério? Temos um plano. Foda-se o plano. Não sabemos o que tem lá. Meus homens não vão descobrir sozinhos. Foda-se o plano? Não vou perder meu esquadrão de novo. Você sabe que eu tenho que ir. Só volta, caralho. Tá entendido? Sim, senhor. Se precisar de algo, é só falar pelo rádio. Ah. Tô bem, voltem ao trabalho. Senhor, está bem? Já chega. Thank you.
Aí, querem ouvir uma piada? Não, Esbos, que porra, caralho. Tô implorando, cara. Eu te dou a minha última cueca limpa se você não contar uma das suas piadas. Fiquem calmos, cavalheiro. Foi mal, chefe. Nem mais um pio. Tá fora do tom, idiota. Era assim. Comandante, o que está acontecendo? O elevador parou. Energia instável de novo. Isso é enorme. Vamos resolver. Rapazes, o reparo vai demorar um pouco. Não dá para esperar. Vocês vão a pé agora. E qual andar estão? 30º. Então são mais 50 até o topo. É isso, rapazes. Ouviram o comandante. Abram e bora caminhar. Wierzbowski, reconhecer. Wierzbowski, cuidado. Parece limpo. Yeah.